Esta é a receita da evolução do sol. Santo sol. A minha, a sua, a nossa.
E a gente tem que contar com a sorte. Mas quando você faz um trabalho bacana, legal, que o povo gosta, a gente tem certeza que vocês vão gostar. Eu quero agradecer a cada um de vocês que compareceu hoje aqui. A gente está tão nervoso, que, poxa, deu tudo certo, está dando certo, e a gente vai continuar. Esse show maravilhoso para vocês, que tantos vocês merecem. É música boa e música legal.
Sim!